Eu também. Não! Não sei. Eu não sei. Banido. Banido. Cena na 4x4. Welcome to the mar. Revelada, piscina e churrasco. Welcome to the mar. Tô batendo no grave pesado. Novinha descendo na 4x4. Welcome to the mar. Cavalo. Oi pessoal, eu sou o Dani. Seu amiguinho, vamos cantar? Eu sigo o Dr. Fran em todas as redes sociais. E aí, Cristiano Ronaldo, você é feio. É Messi, véi. É irreal, a alma da banda.